Tudo bem? Eu estou morrendo de saudade de vocês do sexto ano, ok? Então, gente, na nossa aula passada, ficaram, na verdade, dois itenzinhos pendentes, não é verdade? Ixi, a teacher foi só até o item E e o D, até o item C e o D e o E. Por que que ela não fez? Não deu tempo, mas agora vamos fazer. Olha só, eu já trouxe até bonitinho já para vocês não terem dúvida e a gente não errar. E a gente não perder tempo também. Essa questão pedia para a gente reescrever a frase e consertar se necessário. A gente leva em consideração o uso do genitive case, yes? Nós estamos vendo isso aí, né? E no genitive case nós temos aqui duas formas. Olha só, que eu já falei com vocês. Quando a frase já dispõe de S, quando a palavra já dispõe de S, ou porque ela já está no plural, ou porque ela, na composição dela, já tem o S no final, não tem necessidade, not necessary, colocar o apóstrofo S. Você coloca só apóstrofo. Isso mesmo, eu sei que vocês aprenderam. E nesse caso, como Smith é o nome de uma pessoa, e Smith é no singular, trata-se só de uma pessoa, então eu quero dizer que a casa do Smith, eu digo Smith's house, yes. E aqui eu, vamos lá, let's go to the Smith's house, yes? A frase correctly is this, ok? É esta. E esta é, my grandparents' house is big. Pronto. My grandparents, not necessary, acrescentar o S. Yes? Very good. Alright. Agora vamos para a nossa próxima questão. Continuando aí o nosso assunto, ok? Vamos aqui. Fill in the blanks using family names. Pronto. Nessa questão, nós vamos colocar, né, o nome, tá, do que a pessoa representa na família. Alright? Na question A, eu tenho assim, ó. Your mother's mother is your. Olha só, como assim, Titi? Eu não entendi. É very easy. Pay attention. Eu estou dizendo o seguinte, ó. Que a mãe da sua mãe... Olha o genitive case. A mãe da sua mãe é sua... É isso que eu quero que vocês coloquem. Avó. Mas eu vou colocar... Como que é avó? Very nice, muito bem. Eu sei que vocês aprenderam. Vamos lá. Grandmother, yes, ok. A B, letter B. Your mother's nephew is your. Vamos lá. O sobrinho da sua mãe é seu. O que que o sobrinho da minha mãe é meu? Pronto, faz a pergunta para si, que aí você entende direitinho. Ele é o teu? E se você tiver dúvida, lá na página 344, tá? Tem as pessoas, né? Da família, ok? Family, right? Então, o que que ele é seu? Cousin. E o que que é cousin, teacher? É seu primo. Ok? Let's go. My daughter's daughter is my... O que que a gente está dizendo aí? A filha da minha filha é minha neta, não é? A filha da minha filha. Yes. Então você coloca granddaughter, que a teacher já
traduziu para vocês lá, né? Granddaughter. Yes? Is my neta. Yo? Granddaughter. Has your grandmother's only son. Pay attention. Has your... Olha só o que, que ele está dizendo. Ó. É... Letter G. Letter G. Pronto. O filho da sua avó. Olha, a sua avó tem apenas um filho. Então, o filho dela é o seu filho da sua vovó. Ele só tem um filho. E ele é o que seu? Father. Yes, is your father. Yes, é o seu papai, right? É o seu papai. Letter E. She's your uncle's wife. Uncle's wife. She's your... Vamos lá. Letter E. A esposa do seu tio. A esposa do seu tio. É o que? Sua? É sua aunt. Yes. Aunt. É a sua tia. All right. A gente chama de tia também, né? Tá, mãe. Tia, tia. É aunt. Letter F. Your sister's daughter is your... Vamos lá. Eita. A irmã... Vamos. Cadê? A irmã da sua... A filha da sua irmã. É o que? Sua? Pronto. A filha da sua irmã. É o que? Sua? É a sua? Nice. Yes? Nice. A filha da minha irmã é a minha nice. É a minha sobrinha. Yeah. Yeah. Your wife's father is your... Ó. Oh. Vamos lá. Letter G. O pai da sua esposa is father-in-law. Vocês estão lembrando lá que a gente viu essa parte, não é? Father-in-law. Alright? Father-in-law é o genro. Ok? Your father's son is your... Vamos aí. O filho do seu pai é o quê? Seu. Claro que é my brother. Yes? Yes. É my brother. É o meu irmão. Ok. Fizeram assim? Bonitinho? Eu sei que vocês fizeram. Vamos lá. Continuando. Vamos. Nós temos aí, ó. Can you solve these riddles? Ok? Can you solve these riddles? Right? Careful to find out the answer. Ok? Então, vamos lá. Você pode descobrir, resolver essas rimas. Vamos. Então, vamos ler calmamente e encontrar as respostas, ok? Vamos encontrar as respostas. Antes, eu quero frisar aqui, ó. Teacher, what is a rider? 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 Rider, yes. Rider... É o enigma, tá? É um enigma. É uma pergunta estranha ou difícil, ó. Difficult, ok?
é uma pergunta estranha ou difícil que tem uma resposta inteligente e que muitas vezes chega a ser engraçada. Ai, teacher, enigma é isso? Yes, is riders, ok? Então vamos descobrir a rider daqui. Vamos? Let's go! Nós temos aqui assim, ó. Vamos lá. A man was looking at a portrait. Someone asked him, "Whose picture are you looking at?" He replied, "I don't have any brothers and sisters, but this man's father is my father's son." Okay? Whose picture was the man looking at? Pronto. Nós estamos perguntando. Vamos ver o que foi que ele falou, tudo isso. Um homem estava olhando atentamente para um retrato e alguém perguntou: "De quem é a foto que você está olhando?" Ele respondeu: "Eu não tenho irmãos e irmãs, mas o pai do homem é o filho do meu pai." Meu Deus! Oh my God! Que é isso, teacher? Aí eu pergunto, aqui, de quem era a foto que o homem estava olhando? Vocês sabem dizer? Vamos lá? Ele está dizendo que eu não tenho irmãos e irmãs, não tem. Mas o pai do homem é o filho do meu pai. Meu Deus! Então, quem será, teacher? Quem será? Nós podemos responder que he was looking, ele estava olhando at his son's picture. Yes, era o filho dele, ok? Aí você pode responder assim, ó. He has looking, ok? At his sons. All right. Vamos lá. Question B. Nós temos outra Ridley, ok? Vamos ver. Question B. Pay attention para vocês descobrirem o que que eu estou falando aí. Vamos. Aí nós temos aí a próxima, né? Question B. Logan is raving. Is raving. A birthday party with six of his family members. Ok? They are his grandmother, mother, aunt, brother, father, and uncle. Their names in random order are Brian, Lucy, Adam, Beth, Keira e Black. Agora leia e vamos descobrir. Vamos lá. Logan está dando uma festa de aniversário com seis membros da família. Pay attention. Eles são... Quem são esses membros, né? A avó, a mãe, a tia, o irmão, o pai e o tio. Seus nomes em ordem aleatória são Brian, Lucy, Adam, Beth, Keira e Black. Leia as pistas. Brian não é o tio de Logan. Pay attention. Ele não é o tio de Logan. Blank não é o irmão de Logan. E agora? O que é que a gente vai fazer com isso? Como é que eu vou saber agora o que que é? Alguém pode responder. Vamos dar a ordem
Então, letra A. Ryan is not Logan's uncle. Está dizendo na letra A que ele não é o tio. Ryan não é o tio. Letra B. Logan's grandmother's name starts with B. Está dizendo que o nome da avó começa com a letra B. Ah, mas aí tem duas. Tem Brian e tem Beth e tem Blake. Vixe, mais uma. E aí? Será Beth ou Blake? Vamos ver. Blake, letra C. Blake is not Logan's brother. Letra D. Lucy is not his aunt. Letra E. Logan's father's name is Eden. E aí? Vamos desenrolar isso? O nome do pai de Logan é Adam, que ele está dizendo. Então, sabendo disso, a gente já vai dizendo o seguinte. Que Brian, a resposta da letra A, quem é o pai? Vamos lá. Baseado no que nós ouvimos aí. Quem é o pai? Item 1. Quem é o father? Who is who? Vamos lá. Quem é quem, né? Vamos descobrir. Aqui, ó. Quem é quem? Quem é o pai? Sorry. Eden. Yes? Você descobriu também comigo? Yes. Eden. Quem é o brother? Quem é o brother dele? Brian, yes, very nice, yes, quem é uncle, quem é o uncle, é o Blake, yes, Blake, ok, vamos ver os outros, deixa a teacher subir aqui, terminamos no 3, vamos lá. No 3. Quem é grandmother dele? Quem é? É a Beth. Yes. Beth. Ok? E quem é mother? Lucy. Yes. Very good. Vocês estão expert. E quem é aunt? É Keira. Yes. Finished? Fizeram? Very good. Agora observe a árvore. Essa árvore da família, tá? Vamos olhar aí. Nessa árvorezinha, nós temos aí uma família, né? Bem desenhadinha. Olhem, eu vou passar ela, tá certo? Porque pra mim aqui tenho que passar. Mas antes eu quero falar sobre isto. In time, vamos lá. If something belongs to two people or more, right? Adds apostrophe S, ok? Or apostrophe. Only to the last person mentioned, alright? Okay? Example, Anne and Bob's house. Anne, Bob and Jack's dog. Viram o que, que a teacher leu aí para vocês? Pay attention a isso. O que, que você pode dizer? Se algo pertence a duas pessoas, certo? Ou mais, adicionamos apóstrofo S ou só o apóstrofo para a última pessoa mencionada. Foi o que nós fizemos aqui, não foi? E quando a gente fala sobre família, a gente sempre usa isso. É chamado de genitive case. Nós já começamos esse assunto e estamos agora quase concluindo, certo? Lembrando que apóstrofo S é para quando a palavra não está no plural, né? A gente pode usar apóstrofo S. Mas se a palavra
Mas se a palavra estiver no plural, você não vai colocar S, você coloca só apóstrofo, ok? Combinado? Então vamos lá. Nós temos aí. Ops! Vamos lá, a Titi vai colocar para vocês. Isso, muito bem. True or false? Hein? Vamos lá. True or false? Vamos responder as perguntinhas aí, né? Na verdade, nós vamos dizer se o que ele colocou aqui está verdadeiro ou falso. Se for verdadeiro, true. Se for falso, false. Right? Vamos lá. Olhem para a arvorezinha que vocês têm aí e olhem. Jacob's Eden and Ellen's son. Vamos lá. Olhe se é. Ele está dizendo que Jacob Eden e Ellen's son. True or false? True. Yes? True. True. Ok? Opa. Teacher. Que é isso, teacher? Yes. Verdadeiro, ok? True. Aí nós temos... B. Rubens Adams. Mom. E aí? True or false? Eu não estou traduzindo porque eu tenho certeza que vocês estão sabendo. Quando eu pergunto sobre, né, uma pessoa ou duas, tá? E quem são as pessoas de família? Os nomes, tá? Father, mother, man, daddy, daddy. Yes? E aí? Question B. False. Yeah. False, né? C. Mia's, Aiden and Amelia's granddaughter. Yeah? True or false? True. Yes, verdadeiro. Ok? Letter D. Aiden's, Aiden's son-in-law. Yes or no? True or false? False. No. Ok? Letter E. Lines, Jacob's, nipple. Yes. True or false? False. Yes? Eu dou um tempinho para vocês olharem e me responderem, tá? Tenho certeza que vocês estão respondendo aí. F. Olivia's, Eden's, nice. True. Yes. Ok. Letter G. Ellen's, Emma's, sister-in-law. Yes or no? True or false? True. Yes. Ok? Olivia, letter J. Olivia, Jacob and Mia are Noah's grandchildren. Yes or no? No. False. Yes? False. Letter E. Letter I. Ethan's, Mia's father-in-law. True or false? False. Yes? False. No. Jacob's, Lime's, nice. True or false? False. Yes? False. E a última, letra K. Ellen's, Olivia's uncle? True or false? False também. Não tem aqui. Mas é false também, ok? Not verdadeiro. Not true.
Vamos lá. Aqui nós vamos iniciar uma... no caso, terminamos a nossa correção. Yes? E aqui nós iniciamos agora vendo dois pronomes interrogativos. Eu vou desligar aqui a luzinha do nosso... Só a luz. Do nosso... Do nosso livro digital. Só para eu conseguir aqui colocar para vocês. E eu quero que vocês coloquem isso no caderno. Para nunca mais esquecer, ok? Vamos lá. Eu tenho aí rules. E tenho... Pronto. Pronomes. Interrogativos. Eu vou colocar para vocês e já já eu volto com a lousinha toda bonitinha pra gente, ok? Dá só um pouquinho aí. Então, voltamos? Vamos lá. Olha aqui o que eu fiz para vocês. Vocês copiem isso aqui bonitinho no caderno, tá? Que vai servir para estudar. Dois pronomezinhos interrogativos que nós vamos ver agora. Quem são eles? Rose e who, alright? Vamos aqui. Entendi. Então quer dizer que Rose quer dizer pertencimento? Yes. É pertencer a algo, tá certo? Pertencer a alguém. Tá? Um objeto pertence a alguém, tá? Ok? É nesse sentido. E who é? Você utiliza ele junto com o verbo. Ou você utiliza who is ou who are. Porque você vai ver, se você vai perguntar quem é aquela pessoa, quem é fulano ou quem são aquelas pessoas, tá certo? Então, bem atenção pra cá. Eu tanto utilizo who is, que fica who's, tá? Por isso que eu coloquei isso aqui para vocês verem que é isso aqui, tá? Ok? E também who are. Aqui no singular e aqui no plural. Alright? Vamos lá. Usado para perguntar sobre pessoas. Foi como eu falei. For example, who's this? Who's this? Você pergunta, né? Quem é ele? He is my father. Ele é meu pai. Ok? Who are these? Who are these? Então, they are my grandparents. Ou seja, quem são aquelas pessoas? Quem são eles? Aqueles. Alright? Você diz, eles são os meus avós. Ok? Entendido? Então, quando você vai usar aqui? Só quando você for falar. Nós vamos já já ver questões de objetos, tá? Essa questão aí, 8, é exatamente falando dele, de Rose. E mais na frente nós vamos ver o who. Eu já coloquei aqui pra eu não ter que explicar de novo, colocar na lousa, ok? Já fiz tudo junto. Mas vamos primeiro resolver as questões desse aqui. Vamos lá. Livro digital. Aqui no nosso livrinho, nós temos exatamente o que eu falei agora. Look. Olhem só. Her name is Lisa. She is an English teacher, tá? O nome dela é Lisa e ela é a professora de inglês, right? Her name is Donna. She is a doctor. Ela, o nome dela é Donna e ela é médica, é a doutora. Number 5 is Jeff.
He plays American football, ok? Número 5 é Jeff. Ele joga futebol americano. This is Ben, tá? He is a music student. Ou seja, este é Ben. Ele é estudante de música, ok? Então, vendo essas questões aí, que nós vamos continuar. Pay attention para os dois examples que nós temos aí. Nós temos markers, que são marcadores, e temos aqui um white coat, que é o casaco branco, né? Nós chamamos de jaleco, ok? Aí aqui, letter A, nós temos whose markers are these? They're Lisa's. De quem é os marcadores? De quem são? Pronto, tá aqui, ó. De quem são os marcadores? Eles são de Lisa. Nós usamos aqui o genitivo case, né? Para indicar que eles pertencem a Lisa. Ok? Perceberam que nós usamos o whose para dizer que algo pertence a alguém? Aqui novamente. Rosy white coat is this? It's Donna's, yes? Então nós temos aqui. Este, de quem é, né? A quem pertence este casaco branco, este jaleco? It's Donna's. Ok? Os dois exemplos que nós temos aí, não é? Agora vamos colocar em prática. Olhando para as quatro imagens lá de cima, da teacher, da doctor, do American football, yes? E também do music student, tá? Essas quatro pessoas, olhando isso aí, nós vamos formar as frases abaixo. Nesse capacete, né? O helmet. Yes? Helmet. Nós podemos dizer quem utiliza esse capacete? De quem é esse capacete? A quem pertence, né? O helmet. Então, vamos formar primeiro a pergunta. Vamos lá. Tem como parar aí? Tem. Ok. Fizeram dessa maneira? Let's go. Question B. Music notebook. Pense a voz. Como nós colocaríamos? Rules. Dá para ver daqui? Yes. Is this? Yes. A quem pertence, né? Este caderno de música. Quem é que estuda música lá? É o Ben. Então, nós colocamos, it's bands, ok?
It's bands. All right. Ok. Vamos para as outras. Estamos fazendo a pergunta. I'm sorry. E dando as possíveis respostas. Vamos lá. Nós temos aqui um dictionary. O dictionary, ele pertence a quem? O dictionary, nós podemos dizer que ele pertence a teacher, yes? Yes. Então, a gente vai formar. Whose dictionary is this? É? De quem é, né? Whose is this? Então, nós vamos responder que é da teacher Liz's. Liz's, ok? It's Liz's. Não é o nome dela? It's Liz's, ok? E music instruments. Instruments, né? Musical instruments. Como nós fazemos a pergunta? Whose musical instruments are these? Yes? Por que nós vamos colocar are these e não is this? Porque estamos em plural. Quantos instrumentos temos aí? Dois. Yes? Pay attention para isso, tá? Então, a gente começa a pergunta. I'm sorry, teacher, tá dodói. All right? Do mesmo jeito que a gente pergunta, a gente responde. Ok? Vamos para as demais. Teacher, o que está acontecendo com a tua voz, teacher? Yes. So, I'm sorry. Let's go. Nós temos aqui suitcase. Então, de quem eu posso dizer que é suitcase? É suitcase? É aquela mala, né? A bolsa do médico, yes? Yes. Se nós sabemos, então a gente diz o seguinte, ó. É? O que vocês diriam? É, sim, da dona. Então, a gente começa a pergunta. Whose suitcase is this? Né? A quem pertence, né? Esta bolsa, esta suitcase. A gente responde, it's Don's. Porque nós ainda estamos falando de pertencimento. Nós ainda estamos utilizando o pronome interrogativo whose, tá?
Olha aqui essa bola. Ball, né? Quem lá que utilizaria esta bola? A gente olha e sabe que é o American Football, yes? Qual que é o nome dele? Jeff. Isso mesmo. Alright. Então, a gente pergunta. Whose ball, né? Is this? It's... Quem que é ele? Jeff's. Jeff's. Ok? Pay attention para a formação das palavras, das frases. Ok, pessoal? Aí nós temos aí, mais adiante... Para completar. Vamos ver... Question 10. Vamos lá. Aqui. Question 10. A gente tem que colocar o nome... Tá? Da família, mas tem que ouvir, como vocês não estão aqui, a teacher vai ter que ler, ok? Vocês vão dando desconto da voz da teacher, que a teacher tá dodói, tá? Mas assim mesmo estou aqui, para que a gente possa concluir, ok? Então é o seguinte, eu vou começar o áudio, tá? Eu mesma vou falar as frases... E vou dizer, né? Por exemplo, Anna is Alice's mother. Anna is Alice's mother. Coloque aí o que você está compreendendo que eu estou falando. Andre is Anna's brother. Eu vou primeiro colocar o nome do pessoal aqui para vocês entenderem. Vamos lá. O Jack. Porque se nós estivéssemos em sala, com certeza vocês iriam ouvir o áudio. E iriam completando. Como nós não estamos, então eu vou colocar, né? E vou fazer a leitura para vocês irem só conferindo aqui, tá bom? Então é o seguinte... Anna is Alice's mother. Aqui, ó. Tá? Andre is Anna's brother. Vamos procurar? Anna. Cadê? Isso. Pronto. Anna. Andre is Anna's brother. Então nós estamos aqui. Violet is Look. Alex and Nora are Violet's parents. Ok? Alex and Nora are Violet's parents. Ok? São os pais da Violet. Ok? Vamos lá. Edward is Andrew's and Violet's
son. Então, tá aqui, ó. Edward e quem mais? E Andrews, né? Aqui, ó. Ok? Carol is Lily's cousin and Edward's sister. Tá? São irmãos, né? Ele é irmão delas. Da Carol e da Carol e da Lily. Yes? Evelyn is Violet's mother-in-law. Evelyn. Evelyn e quem? Evelyn e Violet. Is mother-in-law. É a nora dela? Yes. Jack is Evelyn's husband. Ok? Pronto. Então, nós temos aqui a árvore, montamos. Não foi tão bom o entendimento como seria se você estivesse em sala, porque com certeza a gente estaria ouvindo mais vezes, não é? Mas você pode ficar repetindo, né, até você entender quem são as pessoas. E olhar os exercícios anteriores que também vai dizer. A questão 10, ela é uma questão pessoal. É sobre vocês. Então, ele pede o seguinte assim, ó. Vocês completarem, tá? Do you have any brother and sister? Vocês têm algum irmãos ou irmãs? Letter B. Yes, I do. I have. Se você tem, você vai botar quantos, tá? Quantos irmãos e irmãs, tá? Então, bota quantos irmãos você tem, quantas irmãs você tem. Se você não tem, bota só um tracinho, tchuco, que dá certo. No, se você não tem, né, não marca nada e responde. No, I don't, I'm one child. Ou seja, eu sou filho único, ou filha única, tá? Letter B. Nós temos aí. What's your... Choose a member of the family's name, ok? O que você pode colocar aí, ó? Qual a sua... uma pessoa, escolha uma pessoa da sua família. Um nome, qualquer nome. Mother, father, sister, brother, tá? Escolha alguém. For example, vamos lá. It's a father. Ok? Father. Você vai escolher father. Aí você bota it's my father. Ok? It's father. Alright? It's father. Aí aqui você tem what's the best thing about your family? O que você pode falar... a melhor coisa sobre a sua família. Qual é a melhor coisa sobre a sua família? Uma virtude que tem a sua família. Então, eles são o quê? Você pode colocar que eles são funny, né? And intelligent. Ah, eu sou de uma família que o povo é engraçado e inteligente. Ok? Very good. É uma questãozinha bem fácil, né? Só para a gente exercitar aí os nossos conhecimentos que já foram dados. Nós temos aí, tá? Você vai escrever, você pode fazer. Aí essa daí você vai fazer com alguém, um nome, com algum amigo. Pode ser só uma pessoa mesmo, tá? Não é obrigado ser as três linhas que tem aí, não. Só apenas com uma pessoa você vai fazer, tá? Você coloca o nome dele aqui. Aí você vai e faz a pergunta A, tá certo? E a pergunta B pra ele. E faz a pergunta C. E bota as devidas respostas, tá bom? Olha, esse aí que a gente fez em cima foi um exemplo, tá?
A gente fez o exemplo com você e agora você vai fazer as mesmas perguntas com dois ou apenas com um amigo. Alright? Ok? E a 11ª question tem o seguinte, ó. In your notebook, write about the classmates you have just interviewed, tá? Follow the example in the box. Olha o exemplo aí, e aí você vai fazer uma entrevista com um colega. Seria um colega de classe. Como nós não estamos em sala, você vai fazer com um amigo, um primo, alguém próximo a você, tá? Então, aí nós temos o seguinte, ó. Veja bem, olha aí no seu livro, acompanhe comigo, página 349, tá? Lá embaixo. Veja bem o que ele diz. Juliano is an only child. His father's name is Marcos. The best thing about his family is that they are happy and nice. Tá? Ou você pode falar desse jeito dele, ou você pode falar. His mother's name is Fernanda and his father's name is Paulo. He loves his family. Tá? Vamos entender o que é que ele colocou. Pay attention que eu vou explicar bonitinho para você não se confundir. Olha só. Ele botou assim, ó. Juliana é um filho único, tá? E o pai dele, o nome do pai dele é Marcos. E a melhor coisa da família dele é que eles são felizes e são bons. Tá certo? Essa foi a primeira frase que ele colocou sobre um amigo. A segunda opção que você poderia colocar, mais curta. O nome da mãe dele é Fernanda e o nome do pai dele é Paulo. Ok? Ele ama sua família. Então, é o seguinte. Essa conversation, essas informações aqui, você vai fazer no seu caderninho aí em casa com um amigo. Você vai usar essas mesmas coisas, só que, claro, você vai mudar o nome, né? Juliano aqui, você bota o nome do seu amigo, tá? Aí você pergunta, né, o nome do pai dele, bota do mesmo jeito, em vez de Marcos, bota o nome do pai dele, tá? Aí bota tudo isso, the best thing about his family is... Então, você bota as duas características que ele acha que a família dele tem, tá? Você coloca lá. E o nome também da mãe dele, tá? O nome do tá certo? Desse mesmo jeito aqui, você vai fazer usando o nome do seu amigo. Alright? Agora, rapidinho, vai aí para a página 350. Interaction. Na interaction, nós temos aí também algo bem relevante. Que eu vou explicar, vocês vão fazer em casa, tá bom? Essa é a atividade de vocês. Nós todos, vou ler lá em cima com vocês, vamos lá, acompanhem aí. Nós todos fazemos parte, né, de uma família. Toda família é diferente e ela é especial. Elas compartilham horas boas e ruins, elas crescem juntos, elas amam, discutem, fazem as pazes, riem e choram. É importante cuidar e ajudar os membros da família, ok? Então, baseado nisso aí, eu quero que você me diga o seguinte. What do you do to care and help your family? Take notes. Você vai escrever aí. O que você faz para ajudar a sua família? Então, você vai escrever, tá? Tentem formar as frases em English, ok? Que a teacher corrige na próxima aula. Question 2. Se você é responsável por algo, é seu trabalho ou dever lidar com isto? Por exemplo, sou responsável por alimentar o meu cão. Um exemplo, tá? Tá vendo um meninozinho aí? Ele quem bota, né? A comidinha do cachorrinho dele e tal. Beleza. Quais são as suas responsabilidades na sua casa? Isso você vai responder. In English, ok? Bota em inglês, tenta fazer, formar a frase. Pode ser mais de uma responsabilidade, né? Não só uma. Not necessarily one. E
a última, aí embaixo, escreva agora sobre a sua família. Ok? Você vai colocar o nome, por exemplo, da sua mãe. Vamos dizer que a minha mãe se chame Mary. Então, vou colocar para vocês aqui. Pronto. Vamos dizer que a minha mãe se chame Mary. E ela é o que? Minha? Mother. Yes? Aí ele pergunta, Robs, né? É uma brincadeira que você faz com ela, tá? Algo que você faz com ela que você gosta, um hobby, né? Dela, que ela gosta, responsabilidade também, tá? Então, aqui você bota o que ela gosta de fazer e uma responsabilidade dela. Do mesmo jeito aqui. Bota Sérgio, por exemplo. For example. Father é o pai, né? Aí bota do mesmo jeito. Alright? E assim com o irmão, com uma irmã. Ok? Façam. Ok? E na próxima aula a gente corrige. E nós ficamos por aqui. Nossa longa aula, mas é necessário. Ok? Bye, bye.